Para.
Thank you.
É verdade, senão rasga. Meu pai bota o bicicleta ali perto e ele não tem medo. Ele estava no 12. Já deram choque. Estava no 12 quando a gente chegou. Chocar? Como assim? Uma rádio. Pra mim vem. Olha lá, só pro alto. I got you. Se mexer no tigre dos outros, tá tudo furado.
ficou certo. Let's do this! Dá pra ver que a imagem tá escura.